Sejam todos bem-vindos a mais um episódio do Futebol de Bolso com a nossa Champions e com as competições europeias que tanta falta fazem, não só este podcast, mas acho que em geral a todos, não é verdade? Como é que é, minha rapaziada? Tudo em ordem? Ora, boas noites. Ora, Está boas. indo, uns dias melhor, outros dias pior. Pois é, a menina tá com dói-dói. E por falar em dói-dói, nós. Não é no coração, calma. Ah, tá. Futebol de Bolso, um projeto de Brás Ascensão. Falar em doido, Não, o coração está ótimo. Pois é, mas o nosso coração, ou o coração do Futebol de Bolso no YouTube, está muito fraquinho. Portanto, dêem like, subscrevam, repartilhem. Como... Partilhem tanto que já é repartilhar. Sejam grandes como nós outros. Eu bem falei que isto hoje ia ser teu lado. Graças por todas a afição. Ora. Ok. Como é que querem ser? Opa, não dá. Não dá. Não nos levam a sério. Pronto, fim do episódio. Obrigado, boa noite. Pronto. Então vá, adeus. Até para a semana. Tá. Olha, eu não estava à espera disto. E por isso é que isto é tão espontâneo, estás a ver? Futebol de improviso. É verdade. Isto já nem é futebol de bolso, é futebol de improviso. Falta aparecer o César Mourão. E o que é que você acha desse povo todo reunido aqui? Uma perda de tempo. Perda de tempo? Não vai mudar nada? Não. E vamos começar pelo campeão em título, pelo City, que foi a Copenhague ganhar por 3-1. Lute, o que é que tens a dizer sobre os Citizens? Então, o City foi um joguinho confortável até. Aos 6 minutos tivemos assim a primeira jogada, diria, ensaiada, de livre. O Kevin passou para o Bernardo, que cruzou muito bem. Rubén Dias, pronto, foi defendido o cabeceamento dele. E o Nathan Ake faz aquilo que é impensável, que é... Ele falhou aquilo. Pá, em defesa dele, ele estava já um bocado avançado, não teve ângulo para conseguir receber bem aquela bola que lhe foi cair ali aos pés. Mas é de fazer... Eu acho que o Guardiola deve ter saltado ali uns batimentos cardíacos quando viu aquilo. Deve ter desesperado. Mas pronto, é o que é. Mas pronto, é o City. Não marca aos 6, marca mais tarde. Já sabemos que, em princípio, é inevitável. E, portanto, o Kevin tratou do assunto com a assistência do Foden. Lá está, o Kevin volta e é logo outro jogo. Ele esteve presente nos 3 golos. Pronto, o golo com o Bernardo não conta com a assistência dele, mas ele está no golo. Trabalho todo dele. É trabalho dele, exato. E o golo do Copenhaga, que é o golo do empate, para mim é 100% culpa do Ederson, não querendo tirar mérito ao Madison, que realmente fez um bom trabalho com a bola que lhe veio ter aos pés, não é? Ou melhor, veio ter aos pés do colega, que depois a fez chegar ele, mas o Ederson ali fica muito mal na fotografia, então tem a bola nos pés e passa direto para um jogador do Copenhague. Ele estava... Não sei, se calhar foi para tentar dar um bocado mais de emoção ao jogo, porque a verdade é que só deu City praticamente, sim, naquela sim, altura sim, o jogo sim. Nem sequer estava a puxar para o Copenhaga e acontece isto, portanto, eu acho que o Ederson só queria dar assim um bocadinho de emoção à coisa. Na altura, quem acompanha as nossas redes sociais, quando o Bernardo o marcou, eu até comentei que era um golo importante para irmos para o balneário em vantagem. O que é que aconteceu na segunda parte? Epá, não me perguntem porque eu adormeci.
Foi mesmo emocionante o jogo. Como o Brás disse, a Ruth tem dói, Nossa Senhora, nunca pensei dizer isto assim. Pronto, contraturas, botijas, relaxamento e a pessoa adormece. Mas lá no fundo eu ouvi muito City, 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 portanto eu deduzo que só tenha dado City. Acordei no golo do Foden, foi no final, acordei com o golo, vi a repetição, agradou-me o jogo. É o que eu digo. Gostei. É isso. Gostei, venho ao próximo. O Kevin realmente é chave e a minha nota final é: o Phil Foden anda endiabrado. O rapaz anda mesmo incrível. E agora com o Kevin de regresso, epá, eles estão a formar ali uma dupla letal. Eles estão incríveis. A forma como se unem em campo, como leem um jogo um do outro, como ligam a coisa, tá muito bom. Estou a gostar muito da dinâmica deles dois. Pá, e vale isso tendo em conta que o Haaland está um bocado também ali à seca. Apesar de ter tido aquele lance que, se fosse golo, era um daqueles golos para ficar na memória de muitos, né? Aquilo foi uma junção ali de Cirque du Soleil com Karate Kid, mas não aconteceu. Olha, 3-1, foi um bom resultado, foi confortável. Podiam nem sequer ter sofrido nenhum gol se o Ederson não fosse meio tosco, mas pronto, para mim está ótimo. Eu também não vou concluir muito mais do que aquilo que tu falaste tudo. Eu gostei muito da exibição do Foden. Eu acho que é o ano da confirmação, ou da afirmação, como queiram, do Foden, em definitivo, está de pedra e cal nesta equipa. Ao ponto que nem sequer o Alan é... Não é importante se ele marca ou não. Epá, é isso. Para mim é ótimo ver que o jogo não tem que passar obrigatoriamente pelo Alan, porque o Alan, quando chegou o ano passado, chegou a uma altura da época que tu vias que as equipas já se focavam muito no Alan. Eu acho que o estilo do Guardiola já era mais: vou usar o Alan como isco. E agora, tipo, tu vês que é género. Epá, não, esta equipa funciona sem ele. E sem ele, quer esteja em campo, quer não esteja, o jogo funciona. E há golo, não tem obrigatoriamente passar pelo Alan, isso para mim é ótimo. Sim, é isso. E ao 13º jogo, o Copenhaga foi para o intervalo a perder, que ainda não tinha acontecido este ano. Teve que ser com o campeão europeu. É verdade, Miguel, é verdade. Este ano realmente não tinha acontecido, porque eles vêm da paragem deles de inverno, portanto ainda nem sequer tinham jogado os jogos oficiais em 2024. Tendo em conta que o segundo é do City e é nos descontos, podia ter acontecido aqui também. Sim, exato. É, por isso. Podiam ter mantido o facto do carro. Eu aqui a jogo do City só tenho duas pequenas notas e muito rápidas. Pá, noto um De Bruyne muito soltinho, muito leve. Aquela paragem, aquela lesão, aquela paragem obrigatória, e tal como ele falou, a nível mental, fez-lhe muito bem. Ajudou bastante. Tivesse o De Bruyne muito leve, muito. Ele já era craque, mas continua a espalhar. O nível é muito alto. É muito alto, completamente. É, o City jogando com o De Bruyne entra em campo uma data de patamares acima da equipa adversária. O De Bruyne a este nível, o City encaminha-se bem, não só para o De Bruyne, mas o De Bruyne a jogar assim, o City encaminha-se muito bem para ganhar a Liga e a Liga dos Campeões. Com o De Bruyne foda nesta forma, não há equipa neste momento que eu acho que esteja ao nível do Manchester City. Este City, atualmente. Outra pequena nota é o Copenhaga. O que é que eu vi o Copenhaga? Tentar uma pressão muito agressiva para ver se contrariava... Contrariava de alguma forma tentar quebrar ali o ritmo do técnico do City, mas impossível. Tentaram muitas faltas, mas não deu. O City tem sempre alguma forma de. O City nem carregou muito, nem causou muito perigo, mas fez o suficiente. Teve impacto a pausa de inverno dinamarquesa. Sim. Pá, é o que é. Há campeonatos que têm, outros não têm. Nem mais. Tem que jogar com isso. Pronto, Copenhaga, a gente vai para a Alemanha. Como é que foi? Se me permitires, vou matar aqui dois coelhos. Trago já aqui a minha pequena curiosidade. Ótimo. Porque não é recente, mas só agora descobri ontem, não é recente, porque há um jogador que tem jogado bastante
e é em evidência no Copenhaga, que é o Elias Achouri. Não sei se o seu nome é familiar. É, claro. Pronto. O Achouri chegou muito novo a Guimarães, mas em Portugal nunca teve qualquer impacto. Passou pelo Vitória, foi para as equipas secundárias, no Estoril igualmente. Chegou a ir ao Trofense, teve no Trofense. Voltou ao Estoril, e no Estoril também não deu grande coisa, e voou para a Dinamarca. Não foi diretamente para o Copenhaga, foi para o Viborg, e o Viborg foi para o Copenhaga, e hoje em dia está a jogar os oitavos de final da Liga dos Campeões contra o Manchester City. É, olha, as tem 25 que a vida anos. As voltas que a vida dá. As voltas que a vida dá. As voltas que a vida dá. Nunca, andou perdido nas equipas secundárias do Vitória, sub-23, até no Estoril sub-23 andou, no Trofense, chegou ao Trofense, mas nunca, e agora é titular contra o Manchester City na Liga dos Campeões. E estou aqui a ver, ele chegou à Vitória ainda júnior. E tinha bons números até. Sim. Ele veio do Saint-Étienne, França, e entrou para a formação do Vitória. Andou para ali um bocado perdido. É, não é novidade, mas só agora é que eu... É futebol. E eu estou a ver, ele no Trofense até fez uma boa época. Ele faz 29 jogos e 10 golos. Estava emprestado pelo Estoril. Depois volta para o Estoril, 2 jogos e foi-se embora para o Viborg. É verdade, já viste, uma equipa humilde como o Trofense que nós conhecemos de... é para a Champions. Isto é para nunca desistirem dos vossos sonhos, nunca. Por mais que vos contrariem. E a filosofia. É verdade, momento coach. Isso, é que o canal de bolsa em baixo, Alguro. Avancemos que isto é Liga dos Campeões. Siga, siga. Miguel, é tudo teu micro. Pois, então parece que me tocou ver o RB Leipzig com o Real. Pá, não vamos focar no que foi o grande incidente do jogo, que é o alegado fora de jogo, ou alegada falta, ou alegado o que lhe queiram chamar. Algo alegado. Ou alegado qualquer coisa. Eu ouvi mal, ou é mais um jogo habitual do Real Madrid, que é... sem muita pressa, quando tem que dar a facada, dá a facada. É verdade que custou um bocadinho mais ao Real, o Leipzig foi muito atrevido, depois perdeu um bocadinho de fogo com o decorrer da segunda parte, mas foi um bom jogo. O Leipzig já explicou um bocadinho na definição, mas o Real defendeu, não levou ao autocarro, mas levou se calhar um monovolume bastante grande. Porque também sabe o que vale o Leipzig. E cai, o Ancelotti não é parvo. O Xavi Simons fez um bom jogo. A confirmar... Não sabia. A confirmar que é uma das... a confirmar que é uma das boas vedetas da equipa. No Real, o Brahim Dias também fez um bom jogo. Apesar de tudo. Não só pelo gol. Acho que o resto da frente de ataque não teve assim tão mexida. O Vinícius e o Rodrigo não... Ok, tiveram bons momentos, mas nada por aí além. Permite-me só... Diz. Eu não vi o jogo. Mas uma coisa eu sei, e até pelas estatísticas. O Leipzig conseguiu controlar o Real Madrid de tal forma que o Vinícius não esteve preponderante na partida. Porque senão teria outros... Não, é verdade. Teria outros... O Vinícius teve alguns momentos, muitos passos, mas não foi o Vinícius nem metade daquilo que normalmente costuma fazer. Dani Olmo também teve alguns bons pormenores, mas não se expressou assim tão bem, acho eu, apesar de lá estar ter tido alguns bons pormenores. É o jogo do costume do Real, ganhou 1-0, se calhar agora dá 2 ou 3 em casa, porque Madrid é outra conversa. E pronto, e provavelmente o Leipzig sai de cena. E o... Mas acho que sai de cabeça levantada. A falta com o Bellingham neste... Calma, tipo... também já estás a fazer-lhes o funeral e olha que já tivemos surpresas noutros anos. Ah, acho difícil. Eu aqui é surpresa, acho difícil. E olha, eu no outro jogo acho mais depressa a Real Sociedade, se calhar de repente mandou a eliminatória para prolongamento, ganha 2-0 em casa, do que o Real Madrid ir perder em casa com o Leipzig. Ok, então, eu também estou mais nessa onda. E pronto, é isto, olha, está feito.
Mas há um pormenor que o Miguel não me ensinou, que é super importante do que eu vi do jogo do Real, é que o Lunin faz um grande jogo. Tem lá uma série. Ah, é verdade, é verdade. É bem notado, sim. Lá está, o Leipzig jogou bem, foi atrevido, apesar de depois ter perdido o fulgor, mas o Lunin faz uma série de defesas. Ele está na equipa da semana da Champions, portanto, é tudo bem que a Champions, a equipa da semana, é definida por pontuação da Fantasy, que às vezes com isso não mete lá jogadores que até tiveram um papel preponderante nos jogos. Mas o Lunin foi o jogador da. Pronto, está destacado na equipa da semana, portanto. E o Golken lá do Leipzig. Diz. Desculpa, Miguel, desculpa. O gol do Leipzig nasce daquilo que foi a entrada do Leipzig no jogo. Uma pressão muito alta mesmo. Durou quase toda a primeira parte. Outra vez repetindo, o Leipzig perdeu um bocado o fulgor com o decorrer da segunda parte. Pode ter sido também por ver elas a não entrar, porque o Lunin efetivamente defendeu muito. E lá está, é o jogo do Real. Goste ou não se goste, não joga feio, não joga para o lado, não é anti-jogo. Mas não é aquele jogo que a gente diz, é espetacular. Não, é um jogo simples e eficaz. E ninguém contraria. Ou poucos contrariam. Sim. Sim. Certíssimo. Eu só tenho aqui um apontamento do jogo da Lazio com o Bayern Munique. Estávamos a falar isto em off, que era expectável, ou pelo menos para alguns de nós, era expectável que a Lazio fosse fazer uma gracinha em casa, no Olímpico de Roma. E assim foi. Immobile. Lá molhou a espinha, o Bayern aos papéis, o Pamecano expulso ainda na primeira parte, e é o caos instaurado na equipa de Munique. Eu não sei se o Tuchel vai aguentar até o fim. Também não acredito que seja... Justamente hoje houve declarações sobre isso, diz o presidente, ou o que é que foi, que a equipa dele estava muito focada, o Tuchel e a equipa técnica. Mas claro que esses discursos são sempre muito lindos, mas ele pode estar a preparar um despedimento. Eu não sei se foi no jogo de fim de semana ou se foi deste jogo. O Tuchel falou que a equipa treina bem, mas chega aos jogos e não fazem nada daquilo que ensaiaram. Efeito Kane? Opa! Reparem que temos aqui uma situação engraçada no... E este não era o dado que eu ia trazer, mas temos a situação que é: nós temos o Kane nunca ganhou. Temos o Kane que nunca ganhou e é o Coman, se não me engano. Se não me engano, é o Coman. Que nunca ganhou. Se não for o quê? O Coman. Não, estou a dizer, é o Coman nunca esteve um ano sem ganhar. Ah, ok. E portanto isto vai ser muito giro, um desses marcos vai ter que acabar este ano. Até inclinada que seja o do caro colega do Kane, porque o Kane trouxe a maldição do Tottenham com ele. É verdade, também me parece que sim. É o que é. O dado que eu ia trazer é a prova da tristeza que reina no Bayern, numa equipa que ainda por cima tem o Kane, que tem andado tão lutá-lo. Zero remates enquadrados no jogo na Champions, seguido de um jogo contra o Leverkusen que só conseguiram um remate enquadrado, portanto. Ou seja, em dois jogos fazem um remate à baliza. Exato, em 180 minutos, mais descontos e afins. É mais de 3 horas de futebol. E estamos a falar. É mais de 3 horas de futebol, mas em que o Bayern não jogou futebol. Não jogou e estamos a falar... Só para corrigir o braço, o Pamecano é expulso aos 67. Ok. Obrigado pela correção, pensei que tinha sido na primeira parte. Mas para o braço isto ainda era a primeira parte. E é uma expulsão de uma estupidez. É completamente desmiolada a atitude dele. Isso, não é outro, não tem outro nome. Não se faz aquilo dentro da área, aquilo nem nos campeonatos amadores, estritais. É assim, os colegas dele estavam a tentar fazer coisas semelhantes. Tu viste que todos eles estavam a tentar qualquer coisa do género. Portanto, eu não sei. Se não fosse ele... Seria outro. Acho que é outro. Se calhar estavam a tentar fazer alguma coisa que fizeram no treino. É. Mas pronto. Se calhar... Sabes o que é no treino? Não está lá a equipa adversária. Se calhar foi um pedra, papel, tesouro. Ah, qual é o jogador que tem... O Carlos na Fantasy. Ah, eu vou para o Mecano. Pronto, é isto.
Não para fazer zero pontos. Olha, nós estamos aqui todos a falar muito do Bayern, mas eu acho que nos estamos a esquecer de um detalhe, estava-me também a esquecer. Nosso antigo jogador no Porto não rendeu. É verdade. Na Lazio, afinal, joga tão bem. Afinal, ele era bom ou não é? Antes e depois. Porque é a segunda passagem dele pela Lazio. Pois. Afinal, havia outra. Afinal. A Águia até que sabia. Pois, é isso. Porque ele... Pois, lá está. Eu não vi o jogo, tirando que recebi a notificação da expulsão, liguei e vi... Voltei atrás para ver e, portanto, é uma jogada que vem do Filipe Anderson. Até depois lá está a entrar na área, troca-se ali bolas, não sei o que, e o Palmecano expulso. Jogada brilhante. Jogada. Jogaço. Jogaço por parte do Filipe Anderson. Segundo os resumos que eu vi dos jornalistas da TNT Sport. Sim. Não é novidade. Opa, não sei, é eu acho que há aí uma equipa técnica qualquer que deve estar surpreendida com isso agora. Olha, eu acho que estás... Nem perdem tempo a ver isso. Vou ser venenosa. Estás a ser venenosa, mas eu não vou falar mal hoje. Não vou falar. À semana, eu a tentar puxá-lo. À semana a gente descarrega. Ao lado negro da força. É. Ele não fala esta semana, está a juntar tudo para a semana que vem. Ele vai explodir para a semana. E se ele explode... Gente. Malta, já pois aqui fica um aviso, que é, vejam este episódio até ao fim, like e não sei o quê, mas preparem-se para o próximo, porque se este é bom, imaginem o próximo. O próximo... Olha, eu tenho um dedinho que me diz que para a semana alguém vai sair do dragão... Calhar no intervalo. Não vou ser, não, isso não faço. Eu estava lá naquela derrota, fez em 14 de fevereiro anos, estava lá naquela derrota de 5 a 0 de Liverpool, estava a chover torrencialmente, vi gente a sair, não, nós pagamos é para estar lá até ao fim. E atenção, eu desta vez vou com outro espírito, desta vez já vou contar que certamente, epá, não me batam agora, portistas que nos ouçam e que até tenham fé nisto, pá, não tenho, eu vou lá... Porque vem cá uma equipa inglesa e eu quero ir ver. Ah, pronto. Então, se vais continuar em campo ou no estádio para ver os Gunners, tudo bem. Porque eu tenho um feeling que vai ser uma desgraça. Não sei se vou ver alguma coisa. Eu acho que vamos bater recordes. Ou... Eu acho que vamos bater recordes pela negativa. E dos maus. Poxa. O Alcat vai jogar. Não. Isto é um super Arsenal. O Alcat não joga, então estou mais cansado. Não. Para tu veres, a gente. Continua. Vamos para o jogo de falta. Último jogo desta semana, Paris Saint-Germain com a Real Sociedade. Outro jogo que eu também não tive a oportunidade de ver. O que é que se passou? Paris lá ganhou 2-0, o que complica as contas para a equipa de São Sebastião. Eu desse jogo só tenho uma pequena coisa a dizer. A Real Sociedade jogou muito bem até aos jogos contra o Benfica. Depois isso foi por aí abaixo, muito honestamente. A qualidade, não sei, desaprenderam ou foram os Boaventuras desta vida que, não sei. Esse episódio está bom. Prossiga. Olha, mas eu vou só dizer que provavelmente é a repetição das outras épocas todas da Real Sociedade. Começa muito bem, depois tem ali uma fase em janeiro, fevereiro para queixa e depois levanta voo outra vez. Mas é sempre assim. Mas eu acho que este ano não estou tão confiante como ano passado. Não vejo a Real Sociedade, está ali um espírito um bocado mortiço. Não sei se são os jogos no campeonato que está a abalar a moral ou... Olha, e vou dizer, as últimas duas vitórias da Real Sociedade são nos balaídos contra o Celta para o campeonato e nos balaídos contra o Celta para a Taça do Rei. Daí para cá são 5 jogos, 3 empates e 2 derrotas. Marcaram 0 golos e sofreram 3. Depois de ter um avançado que vai a golos aberto e tudo mais, não ajuda a coisa, porque aquilo que eu ouvi de Sadiq aqui há uns jogos não é de um ponta-lança competente.
Eu acho que é notório que a equipa está a perder gás. Tiveram gás até os jogos contra o Benfica, muito honestamente. Depois disso não vi um Real Sociedade totalmente diferente. O PSG cumpriu. O PSG fez aquilo que o Real Madrid fez. Sim. Bastou acelerar um bocadinho e foi o que se viu. O PSG fez o que não conseguiu fazer noutras alturas na fase de grupo. Sim, exatamente. Basicamente. Muito bem, eu não tenho mais nada a acrescentar porque, como disse, eu não vi o jogo, portanto eu vou deixar este espaço entre competições, porque a gente vai falar agora em seguida dos Tugas na Liga Europa, mas acho que antes há alguém com anúncios, portanto por favor, anuncie. Vai, Ruth, diz o que é que tens para dizer à gente. Não era eu, és tu. Daqui a pouco é o Carlos. Miguel, você é desorganizado. É. Ah, então vá, bora, Carlos. É o Ribeiro errado, não é Ruth Ribeiro, é o Miguel Ribeiro. Traz anúncios. Trago o anúncio que a malta já ouviu no último episódio. Não sei de onde. Um episódio qualquer que se perdeu aqui. Está aí um podcast novo. Com a mais alta chancela do futebol de bolso, obviamente. De seu qualidade. Porque os meios é de lá que vêm. Pronto, é um podcast muito engraçado chamado Away We Go. E é sobre o quê? É sobre Fórmula 1, por isso, olha, já estamos nas redes, vão ficar aí algures, o patrão vai deixar aí as menções e os arrobas para seguirem no Twitter ou no X. E pá, sigam que a gente depois vai informando quando é que a gente se estreia para aí nas internets a falar de coisas. Eu já dei spoiler e, tendo em conta que já respondi um comentário com essa informação, se calhar deixamos aqui para todos, que é para não parecer que temos seguidores privilegiados. Tudo indica que será na semana que antecede o primeiro GP. Muito bem. A semana que antecede o grande prémio do Bahrein. Exatamente, entre testes e grande prémio. Não se esqueçam, minha gente, o grande prémio é no sábado. Não pensem que é domingo e depois perdem a corrida. As primeiras duas corridas do ano são ao sábado. Porquê? Anotem. Vão descobrir lá. Olha, pode ser que se fale disso no episódio, quem sabe. Fala, que agora já me comprometi, agora já está. Muito bem. Portanto, mais uma divisãozinha. Ou uma ramificação. Expansão. A gente vai tomar conta disto. Do futebol de bolso agora. Uma modalidade cada vez. É, com prazer enorme que os vejo a lançarem-se neste projeto. E claro que vocês têm todo o apoio do futebol de bolso. Portanto, recados dados. O próximo é o curling, como tu tanto. Exatamente. O curling, eu hei de fazer um sobre o curling. Como não, esfregar chão e poderes fumar e beber. Porquê não gostar desta modalidade? Como? Também não sei o que é que não há para gostar. Lindo. Mas enfim. Prossigamos. Voltemos aqui às nossas competições europeias. E, Carlos, vamos começar por ti. Tu viste o jogo do Braga, quer dizer, o Braga, o Carambago, porque o Braga comprovou mais uma vez que aquilo não é defesa que se admita a um candidato a um título em Portugal, muito menos quem está numa competição europeia. É isso, é mais o mesmo que já vimos a falar aqui no futebol do bolso e nas redes sociais e tudo mais, que a defesa do Braga não acompanha do meio campo para a frente. A defesa do Braga é uma total desorganização, fraca qualidade. Se o Braga quer ser um grande, ser campeão em Portugal, tem que melhorar e a começar pela defesa. Porque o resultado para mim não é surpreendente, não é, porque o que o Braga vem apresentando, ainda vira no fim de semana contra o Sporting, uhum. E outros jogos em que sofrem golos de uma forma completamente estúpida, não é surpreendente, não é? O Braga tem que melhorar muito a nível ofensivo. Eu não sei como é que o Borja é um lateral esquerdo titular da seleção colombiana, não sei como é que é.
o Vítor Rodrigues achei mais piada. Agora, é sério, não dá para gostar de um. Com muito respeito por José Fonte e a sua carreira e alguns jogadores que estão lá, não consigo pensar como é que passaram num Raul Silva, que nunca foi um super central, mas um central competente, central de alguma categoria e de grande respeito em Braga, para Nyakates e o Sachi. Na defesa do Braga é muito fraco. É muito fraco e por mais bons jogadores que tenhas o meio campo para a frente, que tens como o Tinho, continua a fazer aquilo que sabe muito bem. É verdade. O Álvaro Jaló, para mim, era ir buscar o Braga ali para o Dragão, que não me importava nada, que é um craque dos pés à cabeça também. É, agora fala-se que está palavrado para o Atlético Bilbao já para o ano. Porque ele tem raízes no País Basco. E desculpem, uma equipa que se dá ao luxo, porque para mim é luxo, de pôr no banco um jogador que não está a ganhar pouco, que é o Rony Ló, apostava esse dinheiro, um jogador que, para a defesa, não há algo. É porque o Rony Lopes não deve estar a ganhar pouco. Um jogador que vem, apesar de não ser um fora de série de Sevilha, é um jogador que vem de uma equipa de bem de Sevilha. Ele tem um histórico, Sim. Não tem um histórico pequeno. É sempre um jogador com alguma reputação, não está a ganhar. É pouca aposta. O Pizzi é um jogador da casa. Está em Braga, mas também não deve estar a ganhar. E é um jogador que vai entrando. O Braga tem que criar ali uns objetivos. E a começar por criar uma equipa estável, equilibrada. E depois há uma questão que, para mim, uma equipa grande é uma equipa que... desculpem, enche estádios. O Braga não enche estádios. A lotação do Braga no jogo à bocada é ridícula. Eles têm que começar, para serem um grande, para atacarem títulos, têm que começar por essas pequenas coisas. Enquanto não chegarem a esse ponto, eu acho que o Braga nunca vai ser um grande. Desculpem, não é nada contra o Braga. Não tem nada contra o Braga. Mas por este andar, e devido ao projeto que é, vejam um Vitória a chegar mais rápido. O Vitória está com um projeto, e se mantiver o Álvaro Pacheco, tem tudo para ter um grande sucesso e ser uma equipa superior ao Braga. Por mais apoio que o Braga tenha por fora, PSGs, ou pela boa formação que tem o Braga, o Vitória, neste momento, está a um passo mais perto de ser o quarto grande em Portugal. Para mim, aquilo que o Braga faz, para mim, é de uma infantilidade tremenda. A parte ofensiva tapa muito aquilo que é a parte defensiva. Há aquele velho ditado que os ataques ganham jogos e as defesas ganham campeonato. Exato. E desculpem engascar tanto no Braga, mas é... vejam... O quê? Custa ver o Braga a querer algo, não consegue alcançar. Não vai ir assim com estas pequenas falhas. Quero só trazer outro dado para cima da mesa que estava a ver agora. O Braga não consegue ganhar mais do que 2 jogos seguidos desde outubro, em que ganhou 5. Estás a ver? Daí para cá não consegue mais do que 2 vitórias seguidas. É uma consistência pela negativa. Sim. Não dá. É mais falta de consistência. Sim. Opa, faz-me confusão, porque são candidatos. Ao contrário daquilo que o Carlos fala, eu acho que é o quarto grande. Ponto. O Vitória só não é. Eu acho que nos termos recentes, sim, e nos títulos, sim. Nas outras coisas, eu falo atualmente, eu falo no atual, a correr tendo para... Tendo em conta o campeonato 2, a época 2. Sim, eu não tô, exatamente. Estou a falar neste momento, tipo, vamos pensar, pá, é a falar, o Braga iniciou a época, queremos chegar a Vitória, mas eu vejo um Vitória... neste momento, mais perto de neste momento. Não quero dizer que o Vitória vai lá chegar, okay. E o Braga até pode passar à frente. Então, concordo contigo. Não estou a comparar nesse... O Carlos já está a fazer aquela comparação que normalmente se faz quando o Rally, o Campeonato do Mundo de Rally, vê Portugal, normalmente há sempre aquela coisa que é o melhor português. E a comparação do Carlos é que é o melhor dos outros. Uhum. Ok. E acho que é enfeito. Por aí, então, eu também acho que... Bom, não sei se concordo contigo a 100%, mas já está equilibrado a minha opinião. Porque assim, o Vitória tem todas as capacidades para ser o quarto grande, o quinto grande, vincado em Portugal, nem que seja pela massa adepta. Só que é um clube muito instável, e em termos desportivos, ou faz uma época muito boa,
E na época seguinte perde-se completamente ou por saída de jogadores e até pela estabilidade do próprio clube. É uma incerteza muito grande, já dá vários anos para cá. E eu quero pular, porque eu acho que já falamos todos do Braga, eu quero pular para o jogo do Sporting com o Young Boys. Young Boys. O Sporting a dominar o jogo, não foi um super Sporting, foi um Sporting que em alguns momentos esteve ali complicado, principalmente depois do 2-0 no penalti do Gyökeres. O Young Boys empatou e foram para o intervalo com o 2-1, e aí eu senti que podia dar ali um golpe de face, porque o Young Boys é uma equipa muito forte, tem avançados sempre muito rápidos e é propício. Uma equipa chata. É uma equipa muito chata, muito consciente das suas limitações e joga um futebol prático. Se tem jogadores rápidos, vão jogar no contra-ataque. Ponto. Tem sempre, desde há vários anos para cá, tem sempre avançados muito rapidíssimos e fizeram moça no Sporting. Mas aqueles dois meninos, eu não sei até que ponto, dependendo de como é que vai acabar a época e a performance dele, se continuar assim, eu acho que vai ser um dos centrais a ser chamados para o europeu, além do Inácio, que é o Eduardo Quaresma. O Quaresma, eu discordo, mas por outro motivo. Ok. Porque assim, eu sou muito fã do Quaresma, desde há alguns tempos, e aquilo que ele tem feito esta época, aquilo que eu vi aqui em Leiria, e nos últimos jogos principalmente, nos últimos 5 jogos, ele tem estado muito, muito bem. E pode trazer e traz algo ao Sporting, que é um central que não tem medo de sair com a bola para o ataque. Não tem linha de passe? Não há problema. Eu subo com ela. E cria muitos equilíbrios por aí. Eu gosto muito dele, além da segurança do Inácio. Gyökeres, não há palavras. Não há palavras para descrever aquela besta sueca. Para mim, é o avançado, um dos melhores avançados que passou pelo campeonato português, e só tem uma época, a par de Falcão. Sim. Na minha ótica, Falcão teve mais tempo também no Porto, era um avançado com outro perfume, mas o Gyökeres está lá muito, muito perto daquilo que foi o Falcão no campeonato português. E tu dizes só uma época e só vais ver uma época. Ele no fim desta época, sim, de certeza que vai haver ali um encaixe financeiro incrível para o Sporting. É muito difícil segurar. Óbvio. Porém, aí a conversa é outra, que é quem é que vai dar 80 milhões pelos Gyökeres? 80? Eu até acho que não vai ser 80. Mas pronto, quem? A cláusula são 100. Cláusula são 100. Sim. Quem é que vai dar 80 milhões pelos Gyökeres? Tu achas que não? Depende. Eu acho que quem pode dar... O City precisa. O City precisa. A questão é... O City, se o comprasse, era para direcionar para uma das equipas... Não. Resumiste tudo, não o precisa. O City compra e empresta ao Girona. O Real precisa. Não. Olha, acredito. Não dava 80 milhões. O Barcelona precisa. Olha, não, é isso, foi o PSG buscar. Olha, Miguel, o Gyökeres tem algo que para mim, opa, é muito raro ver isso hoje em dia. É um jogador muito completo. Eu não estou a pôr nada disso em causa. Não, o que eu estou a dizer é que não tenho tanta disponibilidade para ouvir comprar e com necessidade. Não, tens outra, muito fácil. Chelsea. Tens outra, exatamente, muito fácil. E bem, é a única bem, que eu acredito que bem. Olha. É, sim. Bem, não, eu vejo outra. Eu faço no sentido de têm dinheiro. A questão é, já vimos bons jogadores a ficarem ali só, coitados. Não, eu só vejo inglês. Do Brasil é outra e é o United. Não, até que não, porque eu acho que o holandês que está lá, esqueço-me o nome. O holandês não, o dinamarquês. Oldland, como é que aquele se diz? Peço perdão, mas... É o Rasmus. Estava aqui a falhar e... É verdade, o puto é bom. Ele é muito bom e está num crescente de forma. E o United também está a subir de forma, um pouco também à custa dele. Não só, mas também. Enfim, eu acho que o Arsenal... Eu não acho que o Gabriel Jesus... Sim. Ele próprio também não se acha um avançado. Eu acho que o que falta é este Arsenal. O Gabriel Jesus fala que não nasceu para marcar. Sim, não, sim, né? Sim. Que é muito bom.
Enfim, ele dá outras coisas. Ao menos admite. Dá outras coisas. Sim, sim, ou... ele traz outras qualidades. E ao menos admite as debilidades dele. Ele já falou que ele prefere descair para uma ala. Enfim, eu acho que falta este arsenal é um avançado e o Gyökeres encaixava. A minha questão é, só os ingleses que têm poder de encaixe e o Paris, vá. Sim. E o Real, para não excluir, para comprar, para dar 80 ou 100 milhões pelo avançado. A questão é que eu acho que os ingleses e o Real Madrid não estão para aí, porque eu acho que eles ainda estão em dúvida se realmente o Gyökeres vai pegar destaque. É que não, eles não querem saber se ele vai ser bom ou vai marcar 20 golos numa Premier daqui a 2 anos ou a 3. Eles querem agora. Dar 80 milhões... Tá, o Darwin é bom jogador. Eu gosto dele para também. Para que o futebol está inflacionado de uma maneira que é mais fácil darem os 80 milhões agora do que há uns anos daria. Pois, mas é que... Sim, é verdade, mas... Eu ouço isso e não hoje ouvi um podcast da Helena Costa, a mulher que trabalha no scouting e é treinadora. Certamente vocês conhecem. Ela falou ela estava no Watford. Ela disse... Eu referenciei o ano passado o Gyökeres, a gente quis contratá-lo. Só que já não era para a carteira do Watford. O Coventry já pedia muito dinheiro. Ah, sim, ela também disse isso no Canal 11, se não me engano. Ela também disse isso. Ela disse, eu vi ali qualidade, só que já não era para o nosso bolso. Mas outros clubes de Inglaterra também viram isso. Deram 20 milhões? Não deram. Não deram. Não deram. O Sporting arriscou. O Sporting arriscou. Aqui. E bem, boa visão. Exato, ficou muito bem. Isto foi uma visão de Amorim também. Eu acredito que seja uma pressão também de Ruben Amorim. Eu quero este, não quero outro, quero aquele. Eu quero este. E deu super certo. Porque assim, é uma boa troca. O Gyökeres está a ajudar o Sport e o Sport está a ajudar o Gyökeres. Ponto. E só para concluir esta questão do Gyökeres, vai ou não vai, eu também concordo contigo. Tem que haver ali muita vontade e o clube inglês, na minha ótica, porque eu acho que ele só vai para a Inglaterra. Não acredito que vá para outro sítio. Inglaterra ou PSG? Espanha não vejo. Porque o único que tem poder de compra em Espanha não está interessado. Portanto, parece que vai parar ao Bayern, que seria o único na Alemanha que teria poder de compra para isso. Pois, mas eles também não são de cometer loucuras, percebes? Portanto, sim, eu estou muito reticente em que ele vá para algum clube. Acho difícil, mas também não estou a ver quem é que vai pagar. Eu até digo que o Gyökeres é rapazinho, parece minimamente entrosado no plantel, no clube, nos adeptos, parece-me rapazinho suficientemente maluco, vamos assumir assim, para ficar mais um ano pelo menos para ir jogar a Champions. Por exemplo, e se ir só daqui a um ano. Por exemplo, eu acho que fazia bem à carreira dele. Imagina que ele vai para um Chelsea, conturbado como está. Pois. Fazer o quê? Até porque se calhar mais um ano joga a Champions, mesmo marca um golo ou dois. Vai ficar tudo se calhar abre outras portas. É outra montra. Enfim. E se calhar aí depois já abre o City, o Real, outras. O Liverpool, outras coisas. Exatamente. Enfim, o Sporting muito... Isto para terminar o Sporting e ir um bocadinho ao Benfica, e vai ser só um bocadinho, devido ao tempo. Eu acho que também não há muito a falar para aquilo que vocês me disseram em off. Sporting muito bem. Muito bem, a saber ler muito bem o jogo. Young Boys deu perigo, mas não deu assim tanto. O Sporting conseguiu controlar. Morita também muito bem no jogo. Sim. Deu para rodar os jogadores. O Daniel Bragança jogou mais tempo do que o habitual. Portanto, Ruben Amorim a fazer uma boa gestão. E o Sporting, para mim, tem que fazer um péssimo jogo em Alvalade para perder este eliminatório. Eu ia-te dizer duas coisas sobre o Eduardo Quaresma, que é um central que não é o Coates, com todos os méritos que o Coates tem, mas que não é o Coates e que joga de pé direito. O Inácio é esquerdo. Sim. É canhoto. E são os dois rapazinhos com muita capacidade de pôr uma bola a 40 metros de distância ou para se ir a jogar com ela. Que na maior das facilidades. Do outro lado, eu discordo de ti quando dizes que ele facilmente vai à seleção, porque se o Gonçalo Inácio teve o trabalho que teve para lá chegar, vamos ver. Quaresma, que está a fazer meia dúzia de jogos bons, vai ter que penar muito. Ou então alguma coisa muda em Roberto Martínez.
Mas lá está, se o Inácio penou, e aí também dar valor ao Quaresma, porque tem passado as passas do Algarve nas últimas duas épocas, Tondela, Garda, se não me engano, e efetivamente agora está o Fanaim, conseguiu o seu espaço e ficar no Sporting, sim. E com mérito. Benfica, vamos falar do Benfica, tens a palavra, para a gente terminar. Eu não desgostei, acho que o Benfica sofreu o que sofre com outras equipas semelhantes, ou seja, o Toulouse em França está no último, na última, nos últimos 20% da tabela, e isso quer dizer que está pela manutenção. E o Benfica, acho que passou o que tem costumado passar com equipas semelhantes em casa. A partir do momento em que defendem bem e metem duas ou três bolas rápidas no contra-ataque, o Benfica está cheio de buracos em todo o lado. É, de repente, é um caos. O Benfica tem os dois golos de penalti. São dois penaltis completamente limpos. Não há discussão possível sequer. Uhum. Mas ficou 2-1. Ou seja, o Benfica só marcou os dois golos de penalti. O Benfica tentou bastante, mas não conseguiu. Interseções, má definição, boas defesas do guarda-redes. O rapazinho de 18 anos fez uma boa exibição na Luz. Sofreu dois golos, mas fez uma boa exibição. O Restes, Guilherme Restes. Aliás, a coincidência de ele ter exatamente metade da idade do Di Maria. Falou-se disso nos penaltis. Assinalados a favor do Benfica. O gol do Toulouse, que ainda deve ter deixado muita gente assustada, o gol do Toulouse, pá, não faz sentido nenhum da ótica de uma equipa que está a defender, porque estamos a ver o Toulouse atacar, e diz o comentador da SIC, e agora vem ali um lateral para o overlap. Olha, e vem mesmo, já passou. Pá, isto não pode acontecer numa equipa que luta pelo título em Portugal, muito menos num jogo destes. E depois, para mim, uma das imagens que fica é, no momento em que a bola está picada no ar, em vez de estar tudo à procura da bola, está o Cocosu a olhar para o lado. Pá, não faz sentido nenhum. Mas obviamente é um bom remate, o rapaz meteu-a de primeira, o jogador do Toulouse. O Desla, o lateral direito, se não me engano. E podia ter arranjado um problema ao Benfica, mas efetivamente dois erros defensivos graves, que são as faltas com os penaltis, deram a vantagem ao Benfica, e 2-1 para ir a Toulouse. Não estou a dizer que o Benfica vai passar as passas do Algarve, não acredito, ou dificilmente acontecerá, mas não vai estar acho que em condições normais... Acho que em condições normais o Benfica vai acabar por ganhar também o Toulouse. A não ser que aconteça alguma coisa muito estranha. É mesmo surpreendente. Acho que vai acabar por ganhar em Toulouse. Sim. Seria um caos. Se não fizesse. Eu, mais uma vez, daquilo que eu vejo do Benfica, eu acho que eles pecam por ter qualidade a mais no plantel. Schmidt quer meter a carne toda, quer satisfazer os egos todos, e acaba por o Benfica perder com isso. Só para complementar, há decisões são estranhas, porque tem um lateral esquerdo e um lateral direito em campo, de repente ir ao esquerdo para pôr um direito e para ir para a direita, e vai o Orsnes para a esquerda e troca um ponta de lança por outro, um ponta de lança como o Artur Cabral, que está a fazer golos, já não é o picanha do início da época, já é um homem que está a fazer golos. Efetivamente ganhou um jogo, se faz sentido ou não. Não conversa. Aquele espanhol no concurso em Espanha que lhe perguntam: quantos dias da semana há começados por M? Ele: 2, março e maio. E acertou. Mas não era março e maio, era março e miércoles. O método é duvidoso, mas chega lá. Pronto. Está muito aquém. O Benfica pode fazer muito melhor. E a gente viu isso no ano passado, pelo menos na primeira parte da época. Muito melhor, salva-se muito jogador bom, principalmente os portugueses. O António Silva fez uma boa exibição, daquilo que eu vi até aos 30 minutos. Sim, sim, sim.
João Neves, nem se fala a qualidade daquele rapaz. O João Neves nem vale a pena falar, porque se fosse o meio campo de João Neves, se fossem três João Neves, olha, e três com 1,20m, continuavam a ter a dominar aquilo. Concordo. Eu só tenho pena do Florentino. Eu gostava muito que ele estivesse no ponto. Eu gostava muito, mesmo muito mesmo. Eu acho que é um jogador que faz falta a este Benfica, mas isto na minha ótica. O Schmidt lá sabe. Mas olha, ele era muito bem-vindo no Porto. Isto até pode ser polémico e vou fechar aqui o programa. Trocava muito facilmente o Florentino pelo Alan Varela. É isto, mal. Obrigada e boa noite. Obrigado, mas isto sou eu. Onde é que o Brás mora? Leiria. É uma terra que não existe, okay. Portanto. Ah, pronto, bem para si. Obrigado. E o Brás nem precisa de nada de futebol. Eu só faz isto para ter com quem conversar. Agora o Carlos vai dizer notas. Notas, exato. Enfim, maltinha, é isto. Não sei se vocês têm alguma coisa para dizer, mas também se tiverem, fica para o próximo episódio. Fica para o próximo. Que eu vou terminar isto. Quem é que nos atura 51 minutos? Ou lá que é isto, meu Deus? Ninguém. E já estamos aqui a 5 minutos. Eu tenho uma coisa a dizer. Ponham um like, faz favor. É. E acabou a conversa. Ponham um like, sigam em todas as plataformas, tanto futebol todas. Como o no projeto. Todas. E é isso. Para a semana estamos cá. Não custa nada, porra. É só carregar num botão. E o Brás nada. O Miguel ainda tem a promessa, a malta da Fantasy. Não se esqueçam, continuem a jogar, porque o Miguel continua a ter outro jogo de 15. Certo. Ah, eu pensei que o Miguel se ia despir todos. Para desse. Para quê? Uma desgraça, já basta o podcast, não é preciso mais. Ora nem mais. Mas para a semana. Continuem a ver os nossos episódios, quem sabe um dia isso acontece, e se vocês não virem os episódios todos, vocês perdem este momento. Não vai acontecer, eu não quero isso. Faças isso, estava a chamar a malta para ver. Não. Por maus motivos. Tchau. Mas divirtam-se como nós nos divertimos a fazer isto. Subscrevam. Maltinha. Põe um like. É isso. E boa noite. Até para a semana. Adeus, rapaziada. Tchau.